항상 처음은 설레이지 널 보러 가는 길도 마치 구름 위지 너에게 하고 싶은 말을 생각하다가 나 이렇게 내가 바보라는 것을 알게 되었어 저 바보가 Essa espinha, sim, isso daqui é uma espinha. Parece um machucado, né? Eu acho que são duas espinhas, uma do lado da outra. Oi, gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos para mais um vídeo do meu canal. Hoje é segunda-feira, dia 26 de dezembro. Um Feliz Natal pra todo mundo. Atrasado. Nem parece que é Natal, passou muito rápido. Daqui a pouco já é ano novo. Enfim, gente, eu não sei o que eu vou fazer, mas hoje tá um dia bonito. Até saiu o sol. O problema mesmo é o vento, esse vento gelado. Mas eu tô pensando em levar a Hannah pra passear, porque sábado e domingo choveu e também nevou. Então tava muito frio e não dava pra passear com ela. Aí eu vou pensar se eu levo ela ou não, porque hoje tá frio também. Mas tá sol, né? Então talvez eu leve ela. É isso, gente. Agora eu vou almoçar. 항상 처음은 설레이지 널 보러 가는 길도 마치 구름 위지 너에게 하고 싶은 말을 생각하다 Oi, gente! Agora a gente tá aqui no parque andando com a Hannah. A minha irmã também tá aqui. O que é um milagre porque ela odeia caminhar. Eu vou gravar um vlog pra vocês. Hoje eu tô passeando aqui com essas duas meninas. Vamos com nós, eu vou ganhar meu iPhone. Yeah! My heartbeat goes like cosine 내가 맘에 들면 follow 좋아요 구독 이 노래가 유명해져 또 쉬지 마치뇨 Eu tava andando por aí Como tem... Não, minha bike Eu tava por aí Andando na minha bike E no meu pezinho tinha um tênis da Nike Olhei de lado E vi um coelho Hi. Gente, chegou meu celular. Gente, vou fazer um unboxing no meu celular novo junto com vocês. Eu tô muito ansiosa. Olha, gente, eu acabei de abrir e ele é o iPhone 14 Pro. Eu resolvi trocar o meu celular porque ele só tem 64 GB, então eu não conseguia tirar muita foto e gravar os vídeos, que ele já bugava, ele desligava assim do nada e não ligava e ficava com uma mensagem lá escrita que o espaço estava cheio e não dava mais pra tirar foto e gravar, então... É muito ruim, porque eu uso, né, meu celular pra gravar pra vocês fora de casa, então
preciso de uma boa memória. Então eu troquei pra esse daqui, que ele é de 1 TB, então vai ter memória infinita. Enfim, gente, vamos abrir. E eu também vou devolver esse celular pra operadora. Então eu tenho que resetar esse daqui, porque eu tenho que devolver pra eles. Vem com um chip aqui dentro. Tem que abrir atrás primeiro. Aqui, ó. Ah! Eu tô sabendo muito bem. Eu esqueci de gel. Mano, esse aqui estresse. Tcharam! Nossa, parece um fogão essa câmera. Parece boca de fogão, é isso? No sábado a gente foi no Daiso. Aí eu peguei essa capinha e essa película. Eu escolhi da cor branca, a mesma que o do meu outro iPhone. Eu gosto do branco, gente. Eu escolhi o branco mesmo. E olha o tamanho da câmera, é diferente. Esse daqui é menor e esse daqui é bem maior. Vem o carregador. Só o fio, né? Não vem a cabeça do carregador. Tá, gente, vamos ligar então. Vou roubar seu carregador. Liga, olha onde é o botão. Agora eu vou passar os dados desse iPhone pro novo. E minha mãe falou que é só fazer assim, colocar um do lado do outro que já começa a passar tudo. Olha a gente fazer Face ID com máscara. Oi, gente. Então, já se passaram alguns dias e eu esqueci de mostrar a diferença entre o meu celular antigo e o meu celular novo. Então, vou mostrar hoje pra vocês. Vou tirar as capinhas primeiro. A primeira coisa que eu notei foi o tamanho, porque olha a diferença. É gigantesca. Esse daqui é o iPhone 11 Pro Max e esse daqui é o iPhone 14 Pro. Olha a diferença de tamanho. Outra coisa é que o iPhone 11 Pro Max, ele é mais fininho. E o iPhone 14, ele é mais grosso. Tá vendo? Parece o iPhone 5. Assim dá pra ver, olha. A diferença. E esse aqui parece que é mais quadrado. Ou eu tô muito doida mesmo. Outra coisa que eu fiquei chocada também foi o tamanho da câmera. Olha o tamanho do 14. É gigante. Olha a comparação. Olha a diferença, esse aqui é pequenininho comparado com o 14. Eu olhei e pensei, nossa, a câmera é maior do que o iPhone. Porque é enorme essa câmera. Outra coisa que eu fiquei chocada com esse celular é que a tela dele não desliga completamente. Não fica assim, tudo escuro, sabe? Fica meio clarinho, ainda dá pra ver. Não fica escuro que nesse daqui, não desliga completamente, sabe? Escurece a tela, mas ainda dá pra você ver. Aí pra você ligar, é só apertar aqui. Aí ele liga. Ó, eu vou apertar aqui o botão de desligar. Olha aí! Eu achei bem interessante. Não sei se tem como mudar no ajustes, né, essa opção. Mas até que eu gostei, assim. Dá pra ver a tela, né, então, tipo, é prático, não precisa ficar ligando. Agora eu vou mostrar pra vocês a diferença das câmeras. Aí eu vou gravar um videozinho aqui nos dois. Primeiro eu vou gravar com o 11 Pro Max. Agora com 14 Pro.
película tá toda quebrada assim, mas não é porque eu quebrei, tá, gente? É porque a gente teve que tirar pra ver se não tinha nenhum risco, se não tava quebrado, porque não pode devolver tudo quebrado. Se devolver tudo quebrado, aí você tem que pagar a diferença, então tem que tomar cuidado. É muito estranho, tem 3 câmeras me gravando. As duas câmeras são boas, na verdade. Não sei se a do 14 tá meio abafada por causa da película. Será? Não sei, parece meio abafado. Muito bom. É isso, gente. Tchau. Tchau. No 11 Pro Max, o zoom dele vai até o número 6. E no iPhone 14, ele vai até o 9. Então, tem uma boa diferença. Gente, eu só fui perceber agora que eu mostrei o zoom meio errado. Esse daqui é o iPhone 11. E quando você vai na opção foto, o zoom vai até o número 10. E quando você vai no vídeo, o zoom vai até o número 6. Agora, no iPhone 14, na opção fotos, vai até o número 15. E na opção vídeos, vai até o número 9. Gente, eu nunca tive coragem de fazer aquelas customizações bonitinhas no celular. Sabe aquelas que a gente vê no Pinterest, no TikTok? Eu nunca tive coragem de fazer, eu não tenho paciência pra isso. Eu sempre quis fazer, mas como eu tenho muita preguiça, então nunca fiz. Mas com esse celular eu vou tentar decorar pelo menos um pouquinho. Eu já troquei o meu papel de parede, eu coloquei esse daqui, mas eu sempre acabo mudando, então daqui uma semana eu posso estar com diferente. Eu achei esse daqui muito bonitinho, espero não trocar ele, porque ele é uma gracinha. Gente, sério, não dá pra mostrar porque ele desliga a tela muito rápido, então vou mostrar desligado mesmo. Eu pintei de rosa porque eu achei que combinou com a foto. Desse lado eu coloquei o tempo e do outro lado eu coloquei a bateria. Aí aparece a porcentagem e fica bem fácil de ver. Aí ligado ele fica assim, muito fofo. Aí por dentro tá assim, e só essa página que tá bonitinha mesmo, porque o resto tá tudo uma bagunça. Aqui eu ainda vou botar umas coisinhas. Aí eu coloquei esse calendário aqui, aí eu pintei, mudei a fonte, Spotify e essa fotinha aqui. Aí aqui eu vou botar lembretes, tudo decoradinho, bonitinho. Só que eu tô com preguiça de fazer, então não fiz até agora. Aqui eu vou arrumar ainda. Mas eu não vou mudar o ícone dos aplicativos, porque eu acho que dá muito trabalho e também fica muito confuso. Aí conforme eu for decorando meu celular, eu vou mostrando pra vocês também. Outra coisa que eu esqueci de fazer foi o Face ID com máscara, então vou fazer agora com vocês. Acho que foi, gente. Dá pra você usar com óculos também. Interessante. Agora vamos fazer o teste. Foi! Pera, gente, eu não sei se eu vou conseguir mostrar pra vocês. Ó, tá bloqueado. Desbloqueou. Eu achei essa função da máscara genial. A gente tá lá na rua de máscara. Ainda trabalho, foi colocando a senha, então isso aqui é genial. Enfim, gente, espero que vocês tenham gostado do meu unboxing. Não sei se ficou muito bom. Hoje é dia 29 e hoje à noite eu vou resetar esse iPhone aqui. Que triste. Ele foca muito rápido, olha isso. Ai. Pensei que fosse um mosquito. What's it like inside your mind, my dear?